Oi, gente, hoje estamos aqui na Pousada Brasil Natal e vamos mostrar a vocês mais uma opção em Ponta Negra. A pousada é bem familiar e tem um ótimo custo-benefício. Oi, gente, hoje estamos aqui na Pousada Brasil Natal com a Joelma e ela vai falar um pouco dessa linda pousada pra gente. Quantos quartos aqui a pousada tem? Nós contamos com 12 quartos, são 12 suítes, todos equipados com banheiro, ar-condicionado, TV, frigobar, e sem contar café da manhã também, né, que não pode faltar, e sem, verdade. Sem contar que a gente fica aqui 150 metros só do maior cartão postal de Natal, que é o Morro do Careca. É bem pertinho, bem pertinho, né? Bem pertinho, bem pertinho. Isso daí. E qual é a história da pousada? A gente veio pra cá, eu e meu marido, ele é gaúcho, e nós nos conhecemos aqui. Não sonhávamos em ter pousada, né? Mas daí caímos de paraquedas aqui, a gente mora aqui, e somos uma família, né? Na verdade. E a gente trabalha aqui. Isso aqui é maravilhoso, né? Maravilhoso você morar e você trabalhar num lugar mesmo, desse, né? Exatamente. Então é uma pousada super familiar, né? Super familiar. E esse foi o nosso vídeo. Então se inscreva no nosso canal. Até a próxima.